Bem, eu acho melhor lavar meu rosto e sair logo daqui. Ai. Pra onde eu vou? Não tem muitos lugares. Será que eu atravesso o rio? Mas é um barco. Ah, droga, que dilema. Também tá a parte alta da floresta. Eu já fui lá, mas. Será que vale a pena voltar lá em cima? Ah, vai que seja. Não vai fazer tanta diferença mesmo. Pelo menos um lugar alto pra dormir. Aliás, já tá ficando bem tarde. Sorte que eu assisti Discovery Channel. Mas enfim. Dormir nas árvores sempre é a melhor opção. Ai, a droga. Pra os animais ficarem longe. Ah, pula. Consegui. Vim aqui nesses galhos. É, eu acho que aqui é um lugar alto. Vai dar pra eu passar a noite. Isso é bom. Bem, eu vou deitar aqui. Ai, eu vou dormir. É, amanheceu. O sol tá começando a sair. Eu passei uma péssima noite. Olha, tem uma lagoa. Não tinha percebido. Que estranho. Enfim, deixa eu descer daqui. Aqui. Tem que ter cuidado pra não vir nenhum animal selvagem também. Ali tem meio que um deserto. Preciso arrumar algum jeito de ir pro outro lado. Ah, o que é isso? O que era aquilo? Meu Deus. O que é isso? Parece um esqueleto humano. Ah, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tenho que sair dessa ilha rápido, corre. Ai. Um esqueleto humano. Vivo. Ah. Isso não é um bom sinal. Tenho quase certeza que isso não é um bom sinal. Eu tenho que arranjar um abrigo. Ai, eu tô ficando com fome. O quê? O que é isso? Parece, sei lá, uma estrutura de ferro. Bem, isso é estranho. Mas. Ah, vai. Não faz mal tentar. Uau, tem mais ferro aqui. Se for a mesma estrutura, que deve ter uma entrada em algum lugar. Quebra isso aqui. Olha, aqui tem mais. É muito duro pra quebrar. Arranca esses galhos pra gente. Ah, deve ter uma entrada. Deve ter. Quebra isso aqui. Consegui. A gente só precisa procurar bem. Espera. Ai, se eu cair daqui vai doer muito. Ah, consegui. Ai, isso doeu. Acho que a gente deu a volta. É, parece que não tem entrada alguma. Bem, eu tenho que achar comida. E rápido. Tem alguns animais aqui. Ai, minha perna já tava doendo agora. Ah. Bem, enfim. Vou tentar matar os animais. Desculpa, porquinho. Mas é você ou é eu? E eu não quero que seja eu.
Ai, nada. Com a perna doendo é muito ruim. Vem cá, seu porco. Ah, consegui. Eu vou subir aqui. É melhor. É. Só que não dá por aqui. Eu vou tentar achar outro jeito de subir. Mas aquela estrutura de ferro bem estranha. E não tem porta. Como será que alguém. Peraí. Será que eu não tô sozinho aqui? Será que tem mais pessoas? Ah, meu Deus. Isso tá ficando mais perigoso do que já era. E outra, aquele esqueleto. Humano vivo. Isso não está fazendo muito sentido. Não está mesmo. Bem, melhor eu tomar muito, muito, mas muito cuidado nessa ilha. Bem, eu vou andar um pouco, acho que tentar achar um abrigo para tentar sobreviver pelo menos mais uma noite, né? Mais uma noite.